Está no ar. Federal. Rádio Instituto Federal. Informação, cultura e entretenimento à sua disposição no smartphone, computador ou tablet. No ar. Rádio. Instituto Federal. Olá, pessoal, tudo bem? Oi, Jocely. Oi, professora. Oi, gente, joia? Tudo bom? Jocely retornou aí, tirando seu juízo. Agora estou sem juízo. Oi, Miriam, tudo bem? Oi, professor, tudo bem? Prontos para o programa de hoje? Prontos. Está bem interessante, né? A dança macabra de Saint Saens. Hoje a gente vai começar com algo macabro aqui. Algo macabro, hein? E tem uma historinha bem legal essa música, então hoje eu decidi contar a primeira historinha, porque vocês vão ouvir a música e falar assim, olha o que ele falou lá. É bem interessante. Saint Saens, né, um francês, ele se baseou num poema para compor essa música, um poema de Henri Casales. E fala sobre uma velha superstição francesa, de que na noite do Halloween, a morte aparece para retirar os corpos das tumbas. Ai, creio. À meia-noite, para fazer uma dança para ela, enquanto ela toca um violino. Imagina. Nossa. Que doido. Olha isso, hein? Ela tem o poder de evocar os mortos das suas tumbas. Ai, que horror. Né? E elas saem dançando, e os seus esqueletos vão batendo, dançando. E o Camille Saint-Saëns tenta representar isso na sua música. Então é bem curioso que a música começa com uma harpa tocando uma única nota 12 vezes, indicando a meia-noite. Logo depois entra um solo de um violino, que é a morte. Legal. E aí começa a música. Podia ser esqueletos dançando. Não, não. Vamos ouvir a música? Vamos. Vamos lá. A Dança Macabra de Camille Saint-Saëns. Thank you.
Legal, hein? Bem legal, nem parece que é uma música pra dança macabra. Não parece. Não tem nada a ver, gente. Na verdade, é uma história de terror, vamos dizer, né? Mas o pessoal fala mesmo que o Santi Sainz, na verdade, fez uma forma bem humorada de traduzir bem o poema, né? Bem diferente. Fica mais cômico do que medonho, né? É verdade, quem não lê a tradução nem imagina, quem não sabe da historinha. Com certeza, né? É. E eu contei lá, hein? 12, vocês contaram? É mesmo? A harpa toca 12 vezes, é bem legal. É. Daí ele entra no solo de um violino. Uhum. Né? Mas é bem animado, diferente da história. Bom, Camille Saint-Saëns nasceu em 9 de outubro de 1835, em Paris. Foi um compositor francês, organista, maestro e pianista da era romântica. E ele já era um prodígio desde os 10 anos de idade, tocando concertos. Isso mesmo, né? Muitos deles começaram aí novinhos, né? Quase todos, né? Que a gente comenta aqui. Só um aqui que eu vou falar depois, que não foi, não. É verdade. Vamos deixar um mistério para os nossos ouvintes, para eles quiserem ouvir a história. Aguardem. Tá certo. Vamos mudar, então? Vamos mudar o nosso ritmo? Vamos pro Bill Withers. Isso. Grandma's Hands. Depois a gente comenta um pouquinho sobre a música. As mãos da vovó. As mãos da vovó. Isso aí. Grandma's hands clapped in church on Sunday morning. Grandma's hand played a tambourine so well. Grandma's hand used to issue out a warning. She'd say, Billy, don't you run so fast, might fall on a piece of glass, might be snakes there in that grass. Grandma's hand. Grandma's hand soothed the local unwed mother. Grandma's hand used to ache sometimes and swell. Grandma's hand used to lift her face and tell her, she'd say, baby, grandma, understand that you really love that man. Put yourself in Jesus' hands. Grandma's hand. To hand me a piece of candy. Grandma's hand picked me up each time I fell. Grandma's hand, boy, they really came in a handy. She'd say, Matty, don't you whip that boy, what you wanna spank him for? He didn't drop no apple core, but I don't have grandma anymore. If I get to heaven, I'll look for grandma. Voltamos. Legal, uma música bem legal. Uhum. Bem legal, né? Um ritmo diferente. No estilo do nosso programa, né? É, isso mesmo. Vamos misturar aí música clássica com blues, jazz, essa é que soul, né? Essa música é mais romântica, parece. É, mas... Mais seduzente. Vamos falar tem um uma historinha dele? Bill Withers nasceu em 4 de julho de 1938. Ele tem 78 anos. E a origem é de Los Angeles. Os gêneros dele é soul, blues, pop. E ele toca guitarra, teclado e canta também, né? Sim. E ele tinha 13 anos de idade quando seu pai morreu. Se alistou na Marinha, nos Estados Unidos, aos 18 anos. E atuou por 9 anos. Período em que ele ficou interessado em cantar e escrever músicas. Dispensado da Marinha, em 1965, ele se mudou para Los Angeles, em 1967, para uma carreira musical. É, uma bela carreira. Uhum. Ele fez muito sucesso ali no finalzinho da década de 60, até metade dos anos 80. Então é bem, bem conhecido aí no meio musical. É, né? Trabalhou bastante. É, com certeza. Tem várias músicas de sucesso, né? A gente vai trazer mais músicas dele, com certeza. Vamos. Que eu gosto das músicas dele. Como o Robson falava, né? A gente acaba trazendo as músicas que a gente gosta, né? Verdade. Pra compartilhar com vocês. E tem a tradução da música, né? Que eu trouxe aqui. Que é bem interessante. Bem, bem interessante, né? Vamos ler aqui. Então fala assim, as mãos da vovó. Como ele traduz, né? As mãos da vovó aplaudiram na igreja no domingo de manhã. As mãos da vovó tocavam tamborim tão bem. As mãos da vovó costumavam dar avisos.
Ela dizia, Billy, não corra tão rápido. Você pode cair em um pedaço de vidro. Pode ter cobras na grama. As mãos da vovó. As mãos da vovó acalmavam uma mãe solteira. As mãos da vovó às vezes doíam e ficavam inchadas. As mãos da vovó levantavam-lhe o rosto e diziam, amorzinho, a vovó entende que você realmente ama aquele homem. Entregue-se na mão de Jesus. As mãos da vovó me davam doce. As mãos da vovó me levantavam cada vez que eu caía. As mãos da vovó, cara, elas eram realmente úteis. Ela dizia, Matt, não bata nesse menino. Por que você quer bater nele? Ele não fez nada demais. Mas eu não tenho mais a vovó. Se eu chegar ao céu, eu vou procurar pelas mãos da vovó. Muito bonita a tradução. Bonita, né? É, lembra sim. Da minha avó. Um beijo pras vovós. Um beijo pras vovós. E eu também lembrava da minha avó, não conseguia não lembrar. Antes de eu ler a tradução, eu fazia uma outra imagem, assim, que ele ficava... Porque ele começa falando as mãos da vovó na igreja, né? Então eu imaginava aquelas mãos, assim, aquelas mães que vão rezar e tal, né? Mas o foco é bem mais geral, sobre as mãos da vovó. Que bonitinho, uma homenagem pras vovós. Né? Legal. Vamos voltar pra clássica. Agora vamos. Com um rapaz diferente. Aran. Kátia. Turian. Treinou bem? Treinou. Ficou treinando aqui no intervalo, viu, gente? Não, difícil. Kátia Turian. É difícil mesmo, diferente. Vamos ver. Baile de máscaras. Baile de máscaras. Vamos lá. Vamos lá. Thank you.
Música forte, né? É. Essa é bonita. Uhum. Eu gostei dela, eu gosto bastante dessa música também. Também gostei. É. Bom, Aram Khachaturian nasceu em Tbilisi, na Geórgia, 6 de junho de 1903. É, ele, ao contrário da maioria dos músicos, que começou novinho. Que começou novinho, desculpa. É, ele só começou a estudar música aos 19 anos, então tinha uma idade mais elevada do que os outros, né? E ele aprendeu sozinho a tocar tuba e piano, então ele já foi considerado autodidata, né? É, isso mesmo. É. Ele já começou bem... Vou ir lá sozinho aprender as coisas. Eu conheci esse cara recentemente. Daí eu achei interessante as músicas dele e resolvi trazer. É, eu não conhecia antes, música Khachaturian. Bonito. Vamos ver se a gente traz mais algumas dele, que são umas músicas bem bonitas. É mesmo, verdade. E essa, né, chama Baile de Máscaras, né? Isso. Que é uma música que foi encomendada na época para uma peça de teatro, que provavelmente na peça mostrava uma cena com máscaras, né? É. Então foi uma encomenda que ele recebeu. E ela é considerada uma suíte sinfônica que com 5 andamentos, como eu estava comentando com você, sim, né? Que ela tem 5 andamentos. A primeira é valsa, depois noturno, mazurca, romance e galope. E aparentemente essa que ouvimos... É a valsa. É a valsa. Legal. Vamos para a próxima? Vamos para a próxima. Agora, Melody Gardot. Melody Gardot. Vamos para um blues. Isso. Isso. That this was always only just a little game to you. All the time I thought you gave your heart, I thought that I would do the same for you. Tell the truth, I think I should have seen it coming from a mile away. When the words you say are, baby, I'm a fool who thinks it's cool to fall in love. If I gave a thought to fascination, I would know it wasn't right to care. Logic doesn't seem to mind that I am fascinated by a love affair. Still, my heart would benefit from a little tenderness from time to time. But never mind, 'cause baby, I'm a fool who thinks it's cool to fall in love. Maybe I should hold on just a moment and be sure it's not for vanity. Look me in the eye and tell me love is never based upon insanity. Kiss me now, don't ask me how, 'cause baby, I'm a fool who thinks it's cool to fall. Baby, I'm a fool who thinks it's cool to fall. And I would never tell if you became a fool and fell in love. Oh.
Voltamos. Bonita, né? Bem bonita ela. Essa é bem calma. Mais calminha, a voz dela bem... Já conheciam ela? Não. Não? A gente já conhece todo mundo só aqui, né? Olha. É verdade. Melody Gardot, ela toca umas musiquinhas por aí na rádio. Sempre tem. Ela é bem recente, Todos né? têm aqui uma música de desenho. Ah, é verdade, né? Ou de terror, que nem hoje. O de terror. Mas a Melody Gardot, ela tem uma história de vida interessante, tem né? Mesmo. Porque ela sofre um acidente aos 19 anos de idade, enquanto eu tava andando de bicicleta. Enquanto ela andava de bicicleta, ela sofreu um acidente de um Jeep Cherokee. E o acidente foi muito feio, então ela sofreu várias fraturas, inclusive teve traumatismo craniano. Caramba. E daí ela perdeu a capacidade de falar, afetou a parte da memória da cabeça dela, da fala. Então ela teve que reaprender tudo de novo. E uma coisa que aconteceu para nossa sorte é que houve grande dificuldade em relação às dores e o médico dela sugeriu que ela usasse a música como se fosse uma terapia. Na verdade, ela já tocava piano antes. Ela já tocava aos 19 anos, inclusive, já tocava piano em bares. Né? E quando aconteceu o acidente, então ela já tinha uma vivência musical. E, só que ela não conseguia tocar piano por conta do acidente. Então ele sugeriu que ela aprendesse a tocar guitarra. Então ela aprendeu. E inclusive o primeiro álbum dela, ela compôs na cama. Né? Que até o nome é Algumas Lições. Lições da Cama. The Bedroom Sessions. Então, né, ela compõe esse primeiro álbum, né? E acabou se destacando. E ela tem uma parceria interessante com uma universidade em New Jersey, que é um programa de terapia com música, que ela acompanha, né? Legal, que lição ela... de vida. É mesmo? É, né? É bem interessante. A universidade, deixa eu ver aqui o nome do programa dela. Aqui. Chateau Gardot. O nome do programa. É desenvolvido na Universidade de Medicina de Nova Jersey, né? Atualmente, tá lá, o programa ainda tá em andamento. Nossa, bem legal. É legal, incrível, né? Como a música mexe com a vida das pessoas, né? Ajuda, né? É de muita grande importância. Tem mais informações aí? Tem sim, que a Melody nasceu dia 2 de fevereiro de 1985. E a origem dela é de Nova Jersey, no país dos Estados Unidos. Os gêneros são jazz e blues. E os instrumentos são a voz, piano e a guitarra. Legal. Bem legal mesmo. É muito bonita a história. É mesmo. E as músicas dela são muito bonitas. De vida. E se vocês procurem pra vocês conhecerem, que vocês vão gostar. Isso. Um exemplo. Vamos voltar para nossas clássicas, né? Agora, Claude Debussy. Debussy. É, vamos lá. Estou aprendendo tudo aqui. Com a música Arabesque, número 1. Arabesque. Thank you.
Outra música muito calma. A Pri gostou, hein? Bem legal. A Pri gostou. Já agradece, aproveito para agradecer, né? A Pri que tá nos apoiando. Isso. Essa música é pra deitar na cama e ficar lá. É. Dormindo. Tocando. Ó, ouvindo. Ouvindo. Ó, tocando. Tocando. Você não, era que eu toco. Jocely escondendo ouro aqui. A gente pode fazer um dia, uma noite com a Jocely tocando. Eu tô com um banquinho aqui, ó. Você senta. Rebenta. É? Com certeza a gente vai trazer bastante Debussy pro programa, né? Com certeza. São umas músicas muito gostosas, assim, tem harpa, bem, né? Bem relaxante. Bem relaxante. Tem mais uma aí, vamos ver se a gente consegue tocar ela também. Vamos tocar. Né? E Debussy era um cara que viveu bastante, teve 3 esposas. Três esposas. E a gente vê, né, o cara compositor de música clássica, a gente vê aquelas cenas... do período do século 16, 17, fica falando, nossa, né, de ser um pessoal tudo certinho. É verdade, gente, e não era nada. Debussy era nada. Tava tudo falando aqui, cerca. Ó, tudo pulando cerca, Debussy vivia na boêmia, na night lá, olha, curtindo a night. Então ele teve uma primeira esposa, né, e depois acabou se separando dela, né, é Gabrielle Dupont. Acabou se separando depois pra casar com Marie Roselle. Né? Ah, só nome chique. Uma costureira. lá do sul de Paris. Olha. De vez é uma pessoa comum, né? É, depois separou de novo, depois... Depois separou, mas o interessante que desses períodos assim é que nesse período, por exemplo, que ele tava com essa segunda esposa, ele compôs uma música chamada La Mer, que provavelmente a gente toca aqui. Olha. Né? Depois de 4 anos, separou da... Ai, gente. Nossa. Separou da Gabrielle. Não, né? Para quieto. E conhece, pra encontrar Emma Bardak. Esposa de um banqueiro. Né? E ex-amante. Ex-amante de Gabriel Fauré, que a gente vai trazer também, um compositor de música clássica bem conhecido. Você vê que o negócio tá tudo ali, nossa, ó. Tudo entre conhecidos. Não para. E essa segunda esposa, né, que nem a Miriam comentou, ela tentou se matar. Foi. Tão triste que ela ficou. Isso acabou na época virando escândalo. O pessoal... Né, repreendeu muito o Debussy por causa disso. Foi muito ruim pra imagem dele, né? Nossa, mas ele... Depois ele acaba... É, você vê? Nossa. Vivido, né? Que... Devia ser bonito pra caramba. É, né? Devia ser o galã. É. Depois tem uma filha, né? Que eles apelidaram de Xoxô. E do qual ele compõe uma suíte em homenagem, que é Children's Corner. Uma música também muito bonita dele. Vamos ver se a gente traz um dia aqui. Ele não é bom com mulher, mas é bom com música, né? Não é? A cada experiência de vida dele surge uma música, uma música nova, né? Aí, ó. E lá pra 1909 ele acaba descobrindo que tem câncer, né? Mas com o advento da Primeira Guerra Mundial, ele acaba desanimando um pouco da música, né? Desanima muito e para de compor. Uhum. Até que depois ele diz até que queria fazer alguma coisa em prol do país dele, né? Por conta da guerra, e volta a compor novamente. Ainda bem, algumas músicas, né? Ainda bem, deu a volta por cima e vamos continuando. Que a vida é difícil, mas tem que continuar. E umas informações, né? Ele nasceu em 22 de agosto de 1862, em Paris. Isso aí. Claude Debussy. Legal. Apresentado aqui. Morreu novo. Morreu novo, há 55 anos. Isso. Verdade. Mesmo, 55 anos. Novo. No dia 25 viveu de março. Muito. Você vê? Viveu em muito, pouco hein? Tempo, hein? É, curtiu bastante. Pouco, curtiu bastante e produziu bastante. Vamos então lá. Novamente mudar o nosso estilo, né? Vamos. Esse aqui, gente, eu ouvi ontem na Cultura FM. Oh, cara. É sério, quando eu tava indo embora. A música é do Duke Ellington, isso, né? Criou Love Call. Só que essa música, ela tem uma voz na música. Desde a origem dela, tinha uma voz mesmo. Só que é a voz do Edson Cordeiro, um cantor brasileiro. Nossa, né? Que na época do Robson, ele falou sobre os castrati, né? É. Ah, não, aquela história, depois falou que substituiu, com o tempo foi sendo substituído pelos contratenores. Então o Edson Cordeiro é um contratenor. E ele canta essa música do Duke Ellington. Vocês vão acompanhar, vocês vão achar bem interessante. Eu acho. Vamos, vamos lá. Vamos ouvir. Thank you.
Muito boa. Diferente, né? Sensacional. Diferente. Edson Verdade. Cordeiro aí, né? Contra tenor. Brasileiro aí, representando. É, o Edson Cordeiro, ele fez muito sucesso na década de 90, né? O pessoalzinho mais veinho, assim. Lembra? Ouve, assim, falar o nome dele. É. Ouve, assim, né? O nome dele. Nossa, tem um vídeo dele com a Cássia Eller. A Cássia Eller tá novinha de tudo. Ele faz... Ele é muito, assim, popular. Ele canta... Ele não tem... Bem eclético, né? Canta música... Tanto música clássica quanto música popular. Mistura essas músicas. Então, essa que a Cássia Eller, ele mistura rock com clássica. Ele toca uma área... Canta uma área de uma música bem clássica. Variado. Junto com uma letra de uma música dos Stones. Cantando com a Cássia Eller. Então... E ele foi muito popular, um pouco popular na época, né? Fez um pouco de sucesso e agora ele tá na Alemanha, né? Ele, na Europa, ele faz muito sucesso, ele faz vários shows. Continua lá. Continua com a... Né? As vozes desses cantores são especiais. Eles se destacam por ser contratenores. Verdade. Mesmo, né? Então, realmente, quando o cara é contratenor, ele se destaca, né? Quando ele faz um bom trabalho e tal. Uma bela voz. Né? É bonita. Legal. E algumas informações é que ele nasceu dia 29 de abril de 1899 e chegou a falecer dia 24 de maio de 1974. Ele foi compositor de jazz e pianista. Só corrigindo, né? Que é só, não corrigindo, mas assim, só pra destacar, a gente tá falando do Kellington, né? Uhum. É que a gente tava conversando agora sobre o Edson Cordeiro, né? O pessoal pode pensar, ô, Edson Cordeiro? Que verdade, não é ele. É o compositor da música, né? Uhum. Do Kellington. Então, legal. Então... Por hoje é só. Semana que vem tem mais. Isso. Gostaram do programa de hoje? Espero que tenham gostado. Eu gostei. Espero que todos tenham gostado. Espero que todos tenham gostado aí do nosso programa A Dança Macabra de Santos Salles e o Blues Terapêutico de Melo de Garbo. Esqueletos dançantes. As mãos da vovó. Todas as mãos. Espero que continuem aqui com a gente sempre. Acompanhando. Cliquem no link aqui em cima. Aqui embaixo. Comentem. Comentem nossos vídeos lá, curta, né? Curta a nossa página. Isso. Ouçam nosso programa ao vivo. Toda terça-feira. Compartilhem. Isso aí. Não percam o programa da semana que vem. Terça-feira. Isso aí. Até mais. Tchau. Tchau. Tchau, tchau.